Olá, seja muito bem-vindo à nossa última semana da campanha Família em Adoração, buscando proteção, cobertura espiritual para o nosso lar. E hoje nós vamos estar pensando sobre um texto da Palavra de Deus, que é um dos mais conhecidos. O texto base da nossa reflexão desta semana é conhecido como um dos textos áureos daquilo que tem a ver com família. Ele encontra-se em Josué, capítulo 24, verso 15. Ele nos diz o seguinte: "Mas, se vocês se recusarem a servir ao Senhor, escolham hoje a quem servirão. Escolherão servir aos deuses aos quais os seus antepassados serviram além do Eufrates, ou aos deuses dos amorreus em cuja terra vocês habitam? Quanto a mim, de Josué, eu e a minha família serviremos ao Senhor." Esse texto nos traz essas chaves para a proteção do lar. Primeira delas, essa é uma questão de escolha. Você vai decidir se quer ou não proteger a sua família. Jamais aquilo que Deus tem para nós, por melhor que seja, será imposto. Com Deus, sempre será uma questão de escolha. E é importante que saibamos disso. A palavra de Deus, como nós a conhecemos, tem exatamente esse propósito. Para mostrar isso de forma clara, a palavra de Deus nos diz que ela, o Antigo Testamento, ela é aquilo que nos informa sobre o bem e o mal. A palavra Torá significa exatamente isso. To, bem, ra, mal. Quando a gente se depara com a palavra de Deus, nós temos a oportunidade de saber o que é certo e o que é errado e escolhermos, o direito de escolhermos aquilo que vamos seguir. Então hoje você está ouvindo da palavra de Deus e a palavra de Deus está dizendo a você através de Josué: escolha servir ao Senhor. Esse é o nosso desejo, que a sua escolha seja servir ao Senhor. Mas quando nós fazemos essa escolha, não é simplesmente alguma coisa que nós falamos, é aquilo que nós fazemos. Tanto é que Josué diz: eu e a minha família serviremos ao Senhor. Não é aquilo que eu falo, não é o meu discurso, não são as minhas palavras, são as minhas atitudes. Se eu estou vivendo uma vida que serve ao Senhor, de fato, eu escolhi pelo Senhor e assim escolhi proteger a minha família. Uma segunda chave que ele deixa para nós é que quando nós escolhemos proteger a nossa família, quando nós escolhemos servir ao Senhor, isso traz consigo algumas implicações. Por exemplo, é necessário santidade e, por conseguinte, uma ação contra o pecado. E, mais uma vez, é uma palavra ou uma situação que não é apenas discurso, é uma atitude. E aquilo que a Bíblia nos diz é muito claro. Portanto, diz o verso 14, tema o Senhor e busquem-o de todo o coração. Lancem fora os deuses dos seus antepassados, sirvam, e vocês serviam quando estavam antes do Egito, no Eufrates, e sirvam ao Senhor. E aqui essa atitude é vista da seguinte maneira. Ele nos diz claramente o que significa isso. É uma vida completamente voltada, consagrada ao Senhor. Ele diz: olha, de todo o coração sirvam ao Senhor. Somente ao Senhor vocês devem servir. Santidade, antes de mais nada, uma escolha de consagração completa e total a Deus em todas as coisas. Por isso que Salomão nos diz reconhecer o Senhor em todos os nossos caminhos. É preciso que nós saibamos disso. Santidade é uma escolha por dedicarmos ao Senhor. Ora, mas isso também é uma escolha por lutarmos contra tudo aquilo que entristece o coração do nosso Deus. Quando nós escolhemos consagrar toda a nossa vida ao Senhor, nós estamos dizendo que vamos tirar tudo aquilo que entristece o nosso Deus da nossa vida e da nossa família. A palavra de Josué diz: lancem fora. Não é simplesmente, olha, não adorem, não se curvem. Diz: não, tragam isso tudo que vocês têm e tirem da vida de vocês. É por isso que nos versos 22 e 23 desse mesmo capítulo, capítulo 24, ele vai dizer o seguinte: vocês são testemunhas de sua própria decisão, ou seja, da sua escolha. Disse Josué a eles: escolheram servir ao Senhor. Sim, responderam eles, somos testemunhas daquilo que dissemos. Pois bem, disse Josué, então lancem fora os falsos deuses que estão em seu meio e voltem o coração para o Senhor, o Deus de Israel. Ele estava dizendo, olha, a escolha não é só por santidade, consagração de tudo,
mas é também por rejeição de tudo aquilo que não agrada a Deus. A terceira chave é que essa é uma decisão para toda a vida. Essa é uma escolha por Deus, é uma escolha por proteger a nossa família, mas é uma escolha que não se dá num só momento, é uma escolha para sempre. É uma escolha que não acontece enquanto os nossos filhos são pequenos, não é uma escolha que acontece enquanto o nosso casamento está começando. Não, essa é uma atitude que exigirá sempre de nós um compromisso com essa realidade da proteção familiar. Josué registrou todas estas coisas no livro da lei, ele diz, como lembrança do pacto, pegou uma pedra e grande, a colocou e ergueu debaixo do carvalho junto ao santuário do Senhor. Josué disse a todo o povo, esta pedra ouviu tudo o que o Senhor nos disse. Ela será testemunha contra vocês se não cumprirem o que prometeram ao Senhor nos versos 26 e 27 do mesmo capítulo. Não é à toa que Josué pergunta várias vezes, olha, isso que vocês querem? Ele responde novamente, eles mostram novamente, porque ele quer que eles saibam aquilo que a escolha é uma escolha definitiva. Além do mais, não é escolha para um momento, também não é escolha para determinadas circunstâncias. A nossa proteção para a nossa família não é só quando aquilo que nós estamos vivendo é fácil de enfrentar, não é quando estamos vivendo a vida sem oposição. A proteção para a nossa família é em todos os momentos. Engana-se quem acha que haverá um tempo de calmaria, que nós não precisamos nos preocupar ou não precisamos cuidar ou vigiar com aquilo que é a vida da nossa família e do nosso lar. Sempre teremos que buscar proteger aqueles que o Senhor nos deu a responsabilidade de cuidar. Eu quero fazer a você uma pergunta. Qual é a sua escolha? O que você vai escolher? Servir aqueles que não são deuses? Aqueles que são falsos deuses? Ou vão escolher servir ao Senhor? Se você escolheu servir ao Senhor, você está fazendo essa escolha colocando dentro dela a sua família. E se você escolheu colocar a sua família debaixo daquilo que é a escolha que você tomou, você está dizendo que quer viver uma vida de santidade. E que você vai tirar tudo aquilo que não agrada a Deus da sua vida e da vida do seu lar. Além disso, você está dizendo, olha, Senhor, esta escolha é definitiva. É uma escolha para sempre. Eu não quero apenas em alguns momentos, em alguns instantes, em algumas circunstâncias, em algumas etapas da minha vida, fazer do Senhor a minha escolha. Eu escolhi dedicar a minha vida por completo ao Senhor. Josué foi alguém que dedicou toda a sua vida ao Senhor, mesmo no tempo da adversidade, mesmo quando ele foi contrariado por muitos, ele não deixou de ter a sua escolha no Senhor. Por isso, hoje eu quero dar a você a oportunidade de fazer a sua escolha. Escolha hoje, como Josué no passado, servir ao Senhor. Escolhendo servir ao Senhor, você escolhe proteger a sua família. Você escolhe consagrar-se por completo ao Senhor. E você escolhe viver definitivamente para Ele. Que essa escolha que você faz hoje, está tomando ao lado do Senhor, possa trazer consigo todas as bênçãos que Ele tem prometido. Que Deus o abençoe, que Deus abençoe também a sua família. Quero agora agradecer a você que participou desse tempo conosco, destas últimas 7 semanas. Teve a oportunidade de ouvir da palavra de Deus, de ler o livro e crescer um pouco no conhecimento daquilo que é buscar proteção espiritual para a família. Quero agradecer a você que abriu a sua casa, que recebeu esse pequeno grupo e que investiu na vida de pessoas para que pudéssemos, como Igreja de Jesus, como corpo vivo de Cristo, crescermos o conhecimento da graça dele. Que Deus derrame de forma multiplicada sobre todos nós as suas mais ricas bênçãos. E nós queremos que você saiba que acabamos a campanha aqui, mas espero que esse grupo continue e que nós possamos continuar aprendendo, crescendo e conhecendo mais uns aos outros e ao nosso Deus. Que Deus continue a nos abençoar e até uma próxima.